Bom pessoal, mais um vídeo de palpite aí, ok? Mais um vídeo de palpitão. Bom, no dia 30 de maio de 2021, pelo Campeonato Brasileiro 2021, teremos aí Flamengo e Palmeiras, ok? Bom, o Flamengo vai estar tá jogando aí em casa, no Maracanã, e o Palmeiras vai estar tá sendo visitante. Bom, aposto 3x1 aí para o Flamengo, ok? O Palmeiras ultimamente nos confrontos tem pipocado sim para o Flamengo, eu vou levar em consideração o Flamengo, que é um time melhor do que o do Palmeiras, e o histórico recente de confrontos aí. Então, na minha opinião, Flamengo 3, Palmeiras 1. Ok? Valeu!